Lembrado que você jogar. Olha aí, ó. Daí tá dando, né? E agora vamos conferir, né? Essa vitaminazinha aqui. A já nessa pegada aqui, eu utilizei com copo, né? Olha. Tem batidinha, aparentemente. Vamos conferir agora essa aqui. Boa demais, não? Tudo certinho. E agora vamos fazer o suco de morango, né? Vai compartilhar. A medida aqui. Geladinha, pá. Fazer o suco frenético. Uma águazinha. Aqui. Um pouquinho de açúcar, só para aquele gostinho. Vou gostar. Vou açúcar. Só mais um pouquinho. Doce. Tampar aqui certinho. Vamos funcionar aí, né? Agora vamos conferir o açúcar aqui, né? Encheu. Leva aí. Aqui, ó. Voando certinho aqui. Essa filigazinha aqui. Vamos subir mais também grosso. Não sai rápido também, né? Se tiver mais, não. Sem a instrução do profissional. Já deu para encher o copo. Agora vamos experimentar essa batida também. Ali vai top, viu? Produto testado e aprovado.